branco aqui na sua. Abaixe a cabeça. É hora de arruinar as paradas. Fala galera, quem tá falando com vocês é o Hydra. Estou trazendo mais um vídeo, mano, aqui no canal. É um vídeo de Black Ops 4, eu jogando de sniper. Só que em vez de eu estar jogando com a mira normal na sniper, eu tô jogando com a mira de ferro. E eu tenho jogado muito com essa classe recentemente, com essa arma, né? E mano, tô curtindo muito. Cara, muito foda mesmo, eu pensei que ia ser muito mais difícil de jogar com a mira de ferro, mas não tem sido o caso, e mano, é isso aí, tá ligado? Vou deixar vocês assistindo essa gameplay aí, mano, de fundo, jogando com a mira de ferro. Essa partida é insana, mano, tipo, não peguei nenhum core streak, mas foi muito da hora, então espero que vocês gostem mesmo, tô curtindo muito de jogar com essa classe. Então é isso aí, mano, se vocês gostaram, deixa o like, né? Se não é inscrito, se inscreve no canal e tamo junto. Falou! Thank you.
autorizando a liberação de patrões de drogas. Make my heart move as fast as time. I feel so lucky just to call you mine. See all of you the world, you're not like these other girls. You got so much worth, I'll be the man that you deserve. Hey, hey. And you don't wanna chase no one, I know. Sometimes when you wait too long, it goes away, and then it's too late. You should never be afraid just to take a leap of faith. And you're an angel who's straight from the sky. When you wear the halo, it makes you fly. Sing. When she rocked the halo, she lit up the room. Looks like you're so fatal, what was I to do? I'm so grateful that I found you. Ain't no girl that can make me smile more. They say you found the one when she's worth fighting for. I know she'll keep the fire in her heart alive forever. Cause there ain't no better times than whenever we're together. So ain't no one who can knock you down. You are a queen, rock that crown. You are an angel who's straight from the sky. When you wear the halo, it makes you fly. Sing. Nobody, I'll be here till the end, yeah. Ain't no doubt.